Queridos irmãos e irmãs em Cristo e também amigos que acompanham as transmissões do Instituto Vida para Todos. Queridos irmãos e irmãs que acompanham o Instituto Vida para Todos. Sejam todos bem-vindos para mais uma transmissão. Dessa vez, chegamos à mensagem número 20. Sejam todos bem-vindos para essa transmissão. Chegamos ao mensagem 20. Cujo tema geral é Cristo, o centro conector da obra de Deus. E o tema é Cristo como o centro conector da obra de Deus. E como referência é o livro de Colossenses. E como referência bíblica é o livro de Colossenses. E o título da mensagem 20 é Revestir-se do amor que une todas as coisas com perfeição. E o título é Revestir-se del amor que une todas as coisas em perfeição, com perfeição. A leitura da Bíblia é Colossenses 3, versículos de 13 até 17. A leitura bíblica é Colossenses 3, del 13 ao 17. Estamos em meio a uma conferência em Santiago do Chile. Estamos em meio a uma conferência em Santiago de Chile. E o Senhor fez grandes coisas em 2 dias. E o Senhor ha hecho grandes coisas em 2 dias. E nós hoje já temos uma direção, temos uma perspectiva de um CEAP para 100 pessoas. E hoje temos já uma perspectiva para um CP para 100 pessoas. Deus, com sua misericórdia, nos tem preparado um lugar já que pode receber esses 100 CEAPistas. Deus, com sua misericórdia, ha preparado um lugar que já agora pode receber esses 100 CEAPistas. E a cidade é Copiapó. A cidade é Copiapó. Na região central do Chile. Na região central de Chile. E ali hoje já confortavelmente tem toda a estrutura para 80 CEAPistas. E hoje, agora mesmo, tem confortável já para 80 CEAPistas. E também para os irmãos que coordenam famílias ali, tem, graças a Deus, Deus tem preparado tudo. E também para os que coordenam com suas famílias, Deus aí também ha preparado tudo. Então nós acreditamos que Chile agora terá um exército para atuar em todo o país. Então agora creemos que Chile terá um exército para atuar em todo o país. E nós, a nossa expectativa é de que até o final do ano nós tenhamos 40 comportores atuando em todas as regiões. E nossa expectativa é que até fim de ano tendremos 40 comportores atuando em todas as regiões. CEAP será em Copiapó, mas CEAP não é de Copiapó. CP vai ser em Copiapó, mas não é CP de Copiapó. CEAP é para todo o país do Chile. CP é para todo o país de Chile. Portanto, cada um de vocês deve se sentir dono desse CEAP. Cada um deve sentir-se dueño deste CP. Cada um deve ter encargo pelo CP, pelo CEAP. Cada um deve ter carga por el CP. Deve ofertar para o CEAP. Deve ofrendar para el CP. Principalmente nesse início. Principalmente nesse início, nesse começo. Tudo ainda precisa, toda a coordenação precisa ser formada. Toda a coordenação está sendo formada. Nós precisaremos de carros. Vamos necessitar autos. Para que o evangelho possa ser levado para todo o norte e sul do Chile. Para que o evangelho seja levado para todo o norte e sul de Chile. Realmente estamos impactados pelo que o Senhor fez nesses curtos 2 dias. Realmente estamos muito impactados pelo que o Senhor ha feito esses 2 dias. Nós cremos que 2023 foi uma virada de página. Creemos que 2023 há um cambio de página. É um novo começo. É um novo começo. O Chile vai contribuir para trazer o Senhor de volta. Chile vai contribuir para trazer ao Senhor de regresso. Aleluia. Aleluia. Ontem nós estávamos falando sobre as maravilhas, as revelações que o Senhor nos deu a partir de Éfeso. Ayer estávamos falando das revelações que o Senhor nos ha dado a partir de Éfeso.
Ninguém nunca falou do livro de Éfeso saindo o rio da graça. Nadie nunca falou de Éfeso mostrando este rio saliendo, o rio da graça. Mas Deus deu essa revelação para os trabalhadores da última hora. Pero Dios dio esa revelación para los trabajadores de la última hora. Porque ele tem interesse de produzir rapidamente a vontade de Deus. Porque él tiene deseo de producir rápidamente la voluntad de Dios. Hoje eu queria consolidar um pensamento. Hoy yo quisiera consolidar un pensamiento. Que a obra de Deus, que la obra de Dios, não é meramente uma obra humana para ser feita. Não é meramente uma obra humana para ser feita. A obra de Deus, la obra de Dios, é o resultado do fluir do rio da graça. Esse é o resultado do fluir do rio da graça. O homem tem um conceito de fazer uma obra religiosa para Deus. El hombre tiene el concepto de hacer una obra religiosa para Dios. Com a contribuição e com a habilidade de vários irmãos da liderança. Com a contribuição e habilidade de vários irmãos de liderazgo. E nós deixamos de lado o ponto principal, irmãos, que é a palavra de Deus. E nosotros dejamos de lado el punto principal, que es la palabra de Dios. Não que tenhamos deixado a Bíblia de lado. Não que hayamos abandonado la Biblia. Mas nós não damos valor e importância de que o Senhor em cada momento ele tem uma palavra para aquele momento. Pero no valoramos que Dios tiene una palabra para cada momento. Para que dê direção para a igreja. Para dar direção a la iglesia. Para a igreja saber qual é o próximo passo. Para que a igreja pueda saber qual é o próximo passo. A essa palavra nós chamamos de palavra profética. Nosotros llamamos palabra profética. É a palavra que sai da boca de Deus. Es la palabra que sale de la boca de Dios. E da boca de Deus, quando essa palavra sai, y de la boca de Dios cuando esta palabra sale, traz para nós o rio, o fluir do rio da graça. Trae el fluir del río de la gracia. E o fluir do rio da graça nos traz tudo que Deus é e tudo que Deus tem. El fluir de la gracia trae todo lo que Dios es y todo lo que Dios tiene. E resulta em nos encher de verdade. E resulta llenarnos de verdade. Nos encher de próprio do próprio Cristo. Llenarnos del propio Cristo. Ele quer nos encher Ele até a plenitude llenar, de Deus. Llenar hasta la plenitud de Dios. E esse encher nos enche da própria essência de Deus. Y este llenar nos llena de la propia esencia de Dios. E essa essência de Deus é o amor. Y esa esencia de Dios es el amor. Deus quer produzir essa obra. Dios quiere producir esa obra. Que é o fruto da sua palavra. Que es el fruto de su palabra. Que é o fruto do dispensar do rio da graça. Que es el fruto del dispensar del río de la gracia. Não é uma obra como o homem pensa. No es una obra como el hombre piensa. Ah, vamos trabalhar para o Senhor fazer isso, fazer aquilo. Vamos trabalhar para el Señor hacer eso, hacer aquello. Mas a obra do Senhor é um fruto. Pero la obra del Señor es un fruto. É isso que eu queria mostrar. É isso o que quero mostrar. Antes de entrar na mensagem. Antes de entrar no mensagem. Isaías 42. Versículo 5. Assim diz Deus, o Senhor, que criou os céus e os estendeu. Assim dijo Jeová. 5. Perdão. A mim está um pouco nervoso, não? Oh, Senhor Jesus! Assim diz Jeová Deus, Criador de los cielos e el que los despliega, el que extiende la tierra y sus productos. Calma, calma. Ah, sim. No... Assim diz Deus, o Senhor, que criou os céus e os estendeu. Assim dijo Jeová Deus, Criador de los cielos e el que los despliega. Formou a terra e a tudo quanto produz. El que extiende la tierra y sus productos. A terra. La tierra. Tem que produzir alguma coisa para o céu. Tiene que producir algo para el cielo.
Embora a terra precisa produzir para a própria subsistência da terra. Aunque la tierra tenga que producir la subsistencia de la propia tierra. Mas a terra existe para produzir para o céu. Pero la tierra existe para producir para los cielos. Aqui diz que acá dá dice, fôlego de vida ao povo que nela está, na terra está. El que da aliento al pueblo que mora sobre ella. E o espírito aos que andam nela, andam na terra. E ao espírito a los que por ele andam, andam na terra. Por isso que Deus criou o homem diferentemente de todo o resto da criação. Por isso que Deus ha criado el hombre diferente de todo el resto de la creación. Quando Deus criou o homem, está registrado em Gênesis 2, versículo 7. Quando Deus criou al hombre, está registrado em Gênesis 2, 7. Que diz: Deus formou ao homem do pó da terra. Dice que Deus ha formado el hombre del polvo de la tierra. E soprou um fôlego de vida. Y sopló un aliento de vida. E esse homem passou a ser uma alma vivente. Y ese hombre se volvió en un alma viviente. Então o sopro de Deus. Entonces el aliento de Dios. Não faz parte do pó da terra. No hace parte del polvo de la tierra. O fôlego de vida vem de Deus. El aliento de vida viene de Dios. Vem da eternidade. Viene de la eternidad. Vem da esfera celestial. Viene de la esfera celestial. Vem da esfera do Espírito de Deus. De la esfera del Espíritu de Dios. Então, a criação do homem é o resultado. Entonces la creación del hombre es el resultado. Do sopro de Deus. Del aliento de Dios. E assim esse sopro se tornou o Espírito do homem. E assim el aliento de Dios ha Espírito do homem. Se volvió en espíritu del hombre. Entre todas as criaturas, o homem tem o espírito humano. Entre todas as criaturas, el hombre es el que tiene el espíritu humano. Um cachorro na sua casa. Un perro en tu casa. Né? Muito amável. Muy amable. Mas não tem espírito. Pero no tiene espíritu. Uma vez uma irmã disse: Fulano de tal perdeu um cachorro muito querido. Uma vez uma irmã disse que um irmão perdeu seu perrito querido. Espera vê-lo na eternidade. E espera vê-lo na eternidade. Mas eu disse para ela: infelizmente não vai ver mais. Eu a velha lastimosamente não o verá, não o verá mais. Porque o cachorro não tem espírito. Porque o perro não tem espírito. Ficou triste. Quedou triste. Mas o homem tem espírito. Pero el hombre tiene espíritu. Então, entonces, o espírito do homem e a alma do homem que veio como um subproduto. El espíritu del hombre, el alma del hombre vino como un subproducto. Do sopro de Deus. Del aliento de Dios. Formou a personalidade de cada um. Formou la personalidad de cada uno. E a identidade de cada um. Y la identidad de cada uno. Características de cada um. Características de cada um. Deus não vai tirar isso de nós. Deus não vai sacar isso de nós. Deus não quer fazer um conjunto de robôs. Deus não quer fazer um conjunto de robôs. Não, cada um de nós é diferente um do outro. Cada um de nós somos diferentes um do outro. E Deus vai conservar isso. E Deus vai conservar isso. Mas Ele vai colocar tudo debaixo do comando de Cristo. Mas Ele vai poner todo isso bajo o comando de Cristo. Encabeçamento de Cristo. Encabeçamento de Cristo. Aí você vai ver esse tecido de várias cores. Então você vai ver este tecido de vários colores. Você é uma dessas cores. Você é um desses colores. O seu vizinho é outra cor. Seu vizinho é outro color. Mas fica um tecido bonito. Assim queda um tecido lindo. Tudo sob comando. Sobre o comando. Do grande maestro. Del gran maestro. Ó Senhor Jesus. Ó Senhor Jesus. Então a terra, entonces la tierra, tem que produzir para o céu. Tiene que producir para el cielo. E quem vai produzir para o céu? Y quién va a producir para el cielo? São aqueles que têm o fôlego de vida. Son aquellos que tienen el aliento de vida. São aqueles que receberam o espírito que veio da parte de Deus. Los que recibieron el espíritu que vino de la parte de Dios. Em outras palavras, é o homem que vai produzir. En otras palabras es el hombre que va a producir. E é o homem que vive pelo espírito. El hombre que vive por el espíritu. Amém? Amém. Então o Senhor quer produção. Então o Senhor quer produção. Senhor Jesus. Senhor Jesus. Isaías 55. Isaías 55.
Versículo 10. Versículo 10. Porque assim como descem a chuva e a neve dos céus e para lá não tornam, sem que primeiro reguem a terra e a fecundem e a façam brotar, para dar semente ao semeador e pão ao que come. Porque como desciende de los cielos la lluvia, la nieve, y no vuelve allá, sino que riega la tierra, y la hace germinar y producir, y da semilla al que siembra, y pan al que come. Então, versículo 10 fala como funciona a produção aqui na terra. Entonces, versículo 10 acá muestra como es la producción acá en la tierra. Deus manda chuva e manda neve. Dios manda lluvia y manda nieve. E a chuva rega a terra. La lluvia riega la tierra. Faz fecundar a terra. Hace fecundar la tierra. E a faz brotar. Y hace brotar. E assim dá semente a quem semeia. Y da semilla al que siembra. E pão ao que come. Y pan al que come. Assim a terra continua la tierra a viver. Continua a vivir. Pela produção. Por la producción. Mas essa produção só para subsistência não faz sentido para Deus ainda. Solo para subsistência não faz sentido nenhum para Deus. A terra tem que produzir para Deus. La tierra tiene que producir para Dios. Então essa figura do versículo 10, revela a realidade do versículo 11. La realidad del versículo 11. Versículo 11 fala que a terra vai produzir para Deus. Versículo 11 diz que a terra vai produzir para Deus. Como? Como? Assim será a palavra que sair da minha boca. Assim será a minha palavra que sale de minha boca. Não voltará para mim vazia. Não volverá a mim vazia. Mas fará o que me apraz, sino que hará lo que yo quiero, e prosperará naquilo para que a designei, e será prosperada en aquello para que la envié. Então a palavra que sai da boca do Senhor, entonces, vai fazer com que o homem produza para o céu. La palabra que sale de la boca del Señor va a hacer con que el hombre produza para el cielo. Entenderam? Entenderam? A palavra é como a chuva. La palabra es como la lluvia. Que faz a terra produzir. Que hace la tierra producir. Para subsistência da terra. Para subsistência de la tierra. Mas a palavra de Deus. Pero la palabra de Dios. Vai vir para o homem. Va a venir para el hombre. O homem vai produzir para o céu, para Deus. El hombre va a producir para el cielo, para Dios. Então cada palavra. Então se cada palavra. Aqui fala palavra da minha boca. Palavra de minha boca, acá disse. Aqui não fala a lei do Senhor. Acá não disse a lei do Senhor. Os 10 mandamentos. Los 10 mandamentos. Mas aqui fala palavra da minha boca. Acá disse palavra de minha boca. Palavra em que em cada momento que Deus quer produzir alguma coisa para aquele momento, Ele fala. Palavra que a cada momento, quando Deus quer produzir algo, naquele momento Ele habla. Essa é a diferença da palavra profética. Essa é a diferença da palavra profética. Para com a palavra da Bíblia. Para enquanto a palavra da Bíblia. E não há uma palavra profética que seja fora dos princípios da Bíblia. E não há nenhuma palavra profética que seja fora dos princípios de que está na Bíblia. Toda a revelação da palavra vem da palavra Logos. Toda a revelação de Deus vem da palavra Logos. Nada sai fora da Bíblia. Nada sai fora da Bíblia. Mas é uma palavra para atender a necessidade desse momento. Mas é uma palavra para atender a necessidade desse momento. Para, com o objetivo de produzir algo para Deus nesse momento. Com o objetivo de produzir algo para Deus nesse momento. Entendidos? Entendidos? Ó Senhor Jesus. Ó Senhor Jesus. Por isso, irmãos. Por isso, irmãos. Todos nós aqui estamos para executar a ordem do Senhor. Todos nós outros estamos acá para executar a ordem do Senhor. Você que é irmão líder da igreja. Você que é um irmão líder da igreja. Você não é somente para
pregar boas mensagens. Você não é somente para predicar boas mensagens. Não é somente administrar uma igreja boa. Não solo administrar uma boa igreja. Você é para produzir para Deus. Você é para produzir para Deus. Segundo a palavra profética. Segundo a palavra profética. Não é para você criar um reino seu. Não é para que você crie seu reino. Criar um seu feudo. Criar seu feudo. Mas é fazer a obra que Deus quer que faça com cada palavra que sai da boca dele. É para fazer a obra de Deus com cada palavra que sai da boca de Deus. Não tenho muito tempo. Não tenho muito tempo. Ezequiel. Ezequiel. 47. 47. Porque eu falava do rio da graça que saía do rio, do livro de Efésios. Sobre o rio da graça. E ontem falei muito sobre o dispensar do rio da graça. Hablei muito do dispensar do rio da graça. E Ezequiel 47 fala de um rio que começa a fluir do limiar do templo. Ezequiel habla do fluir do rio que sai do limiar do templo. E Ezequiel foi levado por um anjo para pisar as águas. Ezequiel foi levado por um anjo para pisar a água. E a água no começo lhe dava nos tornozelos. E as águas primeiro lhe davam em los artelhos. Versículo 4 diz: ele mediu mais 1000 côvados. Versículo 4 diz: e mediu outros 1000. E a água já veio pelos joelhos. Aí passou por las águas hasta las rodillas. Mediu mais 1000 e me fez ver que a água já dava pelos lombos. Mediu logo outros 1000 e me hizo passar por las águas hasta los lomos. Medir significa toda vez que Deus nos prova. Medir significa que cada vez que Deus nos prueba, ele quer tomar posse de nós. Ele quiere tomar posesión de nosotros. E quando ele nos prova, e quando Deus nos prueba, somos aprovados, nós pertencemos mais ao Senhor. Então se pertencemos mais ao Senhor. E quanto mais nós somos governados por Cristo, e quanto mais somos governados por Cristo, menos liberdade temos. Menos liberdade tendremos. O Senhor precisa crescer em nós. O Senhor necessita crescer em nós. A água da graça precisa crescer na nossa vida. El agua de la gracia necesita crecer en nuestra vida. Não é só eu pregar uma boa mensagem para outros. No es solamente yo predicar un buen mensaje a otro. Eu preciso que essa água suba. Yo necesito que esta agua suba. E tome conta da minha vida. Y tome cuenta de mi vida. E Cristo encabece a minha vida. Y Cristo encabece mi vida. Menos liberdade para mim. Menos libertad para mí. Mais liberdade para o Senhor. Más libertad para el Señor. E a última medição de 1000 côvados. Última medição de 1000 côvados. Fez com que o homem não tivesse já pés no chão. Isso com que o homem já não pode tocar no suelo. Então, enquanto os homens têm pé no chão, mientras tenemos el pie en el suelo, ele ainda tem ponto de apoio. Aún tiene puntos de apoyo. Para viver pelas coisas da terra. Para viver por las cosas terrenales. Mas quando o Senhor faz subir as águas, pero quando o Senhor hace subir el agua, las aguas, não conseguimos mais colocar pé no chão. Já não logramos poner los pies en el piso. Nós perdemos apoio. Perdemos el apoyo. Perdemos controle. Perdemos controle. E o homem fica desesperado. Y el hombre queda desesperado. Quando perde o controle. Cuando pierde el control, queda desesperado. Ele perde a sua zona de conforto. Sí, pierde su zona de confort. Essa é a verdadeira vida cristã. Esa es la verdadera vida cristiana. Essa é a verdadeira vida da igreja. Esa es la verdadera vida de la iglesia. Enquanto você ainda está com os pés no chão, mientras aún tú estás con el pie en el piso, você vai usar sua capacidade. Aún va a usar su capacidad. Você vai usar sua habilidade. Aún va a usar su habilidad. Para administrar a igreja. Para administrar la iglesia. Para ajudar os irmãos. Para ayudar a los hermanos. Mas o Senhor quer elevar as águas. Pero el Señor quiere elevar las aguas.
Até o momento que você fica perdido, você Hasta não tem. Até o momento que você se queda perdido. Você não tem mais pé no chão. Já não tem mais como tocar o piso. Você não sabe para onde ir. Já não sabe para onde ir. Por quê? Porque você quer ir para a direita. Porque tu queres ir para a direita. Mas a água vai te levar para a esquerda. Pero el agua te lleva a la izquierda. Então você não tem mais a sua própria controle Entonces, da direção. Agora já não tem mais controle da direção. Ou a água vai te levar para a direção dela. A água te vai levar para a direção correta. Esse é aquele que é nascido do Espírito em João 3. Esse é o que é nascido do Espírito em João 3. Nós somos guiados pelo Espírito. Nós somos guiados por ele Espírito. Nós não sabemos de onde vem o vento. Nós não sabemos de onde vem o vento. E para onde o vento vai soprar? E para onde o vento vai soprar? Mas nós seguimos o vento. Pero seguimos o vento. Mas pro homem. Pero para el hombre. Você perde a confiança. Pierde la confianza. Dá um frio na barriga. Dá um frio no estômago. Você entra numa zona do desconhecido. Entra em uma zona do desconhecido. É por isso que muitos têm conceito. É por isso que muitos têm conceito. Não querem experimentar isso. Não querem provar isso. Está tão bem. Está bem. Eu tenho controle das coisas. Eu tenho controle das coisas. Na minha igreja, 20 anos de controle. Em minha casa, em minha localidade, minha igreja, 20 anos de controle. Não quero entrar na zona nova. Não quero entrar em uma zona nova. E o Senhor quer nos fazer experimentar. Pero el Señor nos quiere hacer probar. O sobrenatural. El sobrenatural. Deixe o Espírito fazer. Deixe o Espírito fazer. Ele quer usar você como um canal. Ele quer usar você como um canal. Mas você não pode estar com os pés no chão. Pero usted no puede estar tocando el piso. Você tem que estar flutuando. Tiene que estar flotando. Se possível mergulhando. Se possível imergir. Sumergir. Vocês se lembram da história de 2 Reis, segundo o livro dos Reis? Vocês se acordam de 2 Reis 5? Naamã tinha lepra. Naamã tinha lepra. Lepra naquele tempo era uma doença incurável. Lepra naquele tempo era uma enfermidade incurável. E naquele tempo era considerado alguma coisa imunda, tem que se isolar da sociedade. Imundo que tinha que aislar-se da sociedade. E ele era um grande comandante. E ele era um grande comandante. O homem venerável. El hombre venerable. Herói de guerra. Herói de guerra. Mas com lepra. Pero con lepra. Não tinha quem o curasse. Não tinha quem lo sanara. Mas tinha uma menina. Pero havia uma niña. Que era de Israel. Que era de Israel. Foi levada cativa para a Síria. Foi levada cautiva hacia la Siria. Estava servindo a mulher de Naamã. E estava servindo a la esposa de Naamã. Essa menina. Essa niña. Se você olhar para a palavra hebraica para menina. Se você mira a palavra hebraica. Naquele texto. Para niña en aquel texto. Significa insignificante. Insignificante. Desprezível. Despreciável. É uma menina insignificante, desprezível. Insignificante, desprezível. Mas ela. Pero ella sabia. Sabia. Onde está a cura? Donde está la sanidad? Ela falou para sua senhora. Ella dijo a su señora. Nós temos um profeta em Israel. Nosotros tenemos un profeta en Israel. Ele pode curar. Él te puede sanar. Naamã então foi até lá. Naamã foi hasta allá. Buscar cura. Foi buscar la sanidad. Mas o profeta Eliseu. Pero el profeta Eliseo. Nem saiu de casa para recebê-lo. Nem saiu de casa para recibirle. E apenas lhe deu um recado dizendo. E apenas lhe mandou um recado dizendo. Mergulhe 7 vezes no rio do Jordão e será curado. Sumergite 7 vezes no Jordão e será sanado. Doeu. O ego de Naamã. Dolió el ego de Naamã. Eu, o grande comandante. Yo, gran comandante. Eu venho para sua casa. Eu vengo hasta su casa. Devia ser uma casa humilde. Provavelmente uma casa humilde. E você, profeta, nem sequer sai. Tu ni siquiera sale de la casa. Depois de uma viagem longa, você não sai nem de sua casa. Después de un viaje largo, usted ni sale de tu casa. E manda mergulhar 7 vezes no rio do Jordão. E aún me manda
submergir 7 vezes neste rio Jordão. Que absurdo! Que absurdo! Lá na Síria nós temos dois rios muito melhores. Em Síria temos dois rios muito melhores. Vou mergulhar no rio do Jordão de Israel. Vou submergir no rio Jordão de Israel. Ficou bravo, queria ir embora. Quedou nervioso e se quis ir. Aí os seus subordinados falaram para ele. Seus subordinados falaram a ele. Se o profeta tivesse exigido algo mais difícil. Se o profeta hubiera exigido algo mais difícil. Para ser curado você não obedeceria. Para ser sanado você não obedeceria. Por que não faz isso? E por que não obedece? Aí ele obedeceu. Então se obedeceu. Ele foi humilhado. Foi humilhado. Mergulhou 7 vezes. Submergiu 7 vezes. E saiu das águas. E saiu das águas. A sua pele estava tão limpa quanto a de uma criança. Sua pele estava tão linda, limpa como um ninho. Qual das mulheres não querem ter um tratamento de pele? Qual mulher não quer ter esse tratamento de pele, não? A imersão na palavra faz isso. Imersão na palavra faz isso. Então, segredo, irmãos. Então, é o segredo, irmãos. Ou você vive vida inteira até sua morte com lepra. Ou vive toda sua vida inteira com lepra. Ou você deixa os seus conceitos. Ou deixe tus conceitos. E obedeça a palavra. E obedeça a palavra do profeta. Del profeta. Seja simples. Seja sencillo. Seja insignificante. Seja insignificante. Seja aquela desprezível. Seja como aquela menospreciada. Por isso que em Mateus o Senhor falou assim: vós não vos tornais como a criança. Por isso em Mateus o Senhor habla assim: não nos volveis como uma niña, uma criatura. Não poderá entrar no reino dos céus. Não poderá entrar no reino dos céus. Somos complicados demais. Somos muito complicados. Temos a nossa lógica. Temos nossa lógica. E quando não concorda com a nossa lógica. E quando não concorda com nossa lógica. Nós achamos absurdo. Já pensamos é absurdo. Mas as nossas crianças. Pero nuestros niños. Estão sendo nosso modelo. Están siendo nuestros modelos. Lá no Brasil. Em Brasil. Começou com alguns lugares, especialmente Belo Horizonte. O Maurício está aqui. Em alguns lugares, como Belo Horizonte, Maurício está cá. Os adolescentes. Los adolescentes. Os pré-adolescentes. Los pre-adolescentes estão sendo um modelo de simplicidade. Estão tornando-se modelos de sencillez. E Deus está os usando para fazer milagres e mais milagres. E Deus los está usando para fazer milagros tras milagros. Na quinta-feira na live. En el jueves en la live. Uma criança de 8 anos. Um niño de 8 años. Levou 20 kits de livros para sua escola. Llevó 20 kits de libros para su escuela. Reuniu, se eu não me engano, 18 professores. Reuniu 18 maestros. Na sala de professores. En la sala de maestros. E disse que queria orar por eles. Y dijo quiero orar por ustedes. E aí eles, na verdade, acharam aquilo ingênuo, engraçado, interessante. Ah, essa é uma coisa ingênua, chistosa, interessante. Mas quando viram que o menino era muito sério. Pero quando viram que o menino era muito sério. Não, eu quero orar por vocês. Não, eu quero orar por vocês. Mas antes de orar, quero fazer imersão na palavra com vocês. Quero fazer imersão na palavra com vocês. Eles perguntaram o que é imersão. O maestro pergunta o que é imersão. Ele falou é muito simples. Não, ele disse é muito sencillo. Eu falo uma frase e vocês repetem. Eu abro uma frase e vocês repetem. Aí começou a fazer imersão com eles. Maravilhoso. Maravilhoso. E depois fez a oração por eles. Depois fez a oração por eles. Os 20 livros sumiram. Os 20 mundo, livros todos, sumiram. Agarraram. Todos agarraram. E antes de deixar a sala dos professores, antes de que salgam os maestros, ele disse: eu sou da sala tal. Ele disse: eu sou da sala tal. Se alguém quer alguma oração particular, pode me procurar. Se alguém quer uma oração particular mais, pode procurar-me. Duas professoras foram procurar. Duas maestras lhe foram buscar depois. Uma pediu oração pelo casamento. Uma lhe pediu oração por el matrimônio. Para uma criança. Para um ninho.
insignificante, insignificante, desprezível, despreciável. Mas essa criança sabia onde estava a cura. Pero ese niño sabía dónde estaba la cura. Essa criança, ese niño, tinha, cria na palavra profética. Creía en la palabra profética. E a palavra profética trabalhou. Y la palabra profética trabajó. E essa professora levou o marido para a reunião da igreja. Y esta maestra llevó su marido para la reunión de la iglesia. E a segunda professora ia levar o seu marido hoje. La segunda maestra iba a llevar su marido hoy en la reunión. Para a igreja em Belo Horizonte. Allá en la iglesia. Assim, em Olímpia. Olímpia. Isso aconteceu em Olímpia. Em Belo Horizonte tem milagres semelhantes. Belo Horizonte há milagres semelhantes, muitos. Irmão, isso prova. Isso prova, irmãos. Que o nosso conceito trava. Que nosso conceito trava. O que Deus quer fazer. Lo que Deus quer fazer. Nós ainda estamos no convencional. Aún estamos en lo convencional. No tradicional. Tradicional. Irmão, no convencional. Hermanos, en lo convencional. Irmão Dom já disse, nós vamos levar mais 200 anos para trazer o Senhor de volta. Irmão Dom já nos havia dicho, en ese tradicional vamos tardar 200 años para que el Señor vuelva. Eu não posso esperar 200 anos. Yo no puedo esperar 200 años. Você pode? ¿Usted puede? Eu tenho esperança. Yo tengo esperanza. Ser arrebatado vivo ainda. De ser arrebatado vivo. Por isso estou trabalhando. Por eso estoy trabajando. Me esforçando. Esforzándome. Para introduzir o povo de Deus para na terra boa de Canaã. El pueblo de Dios en la buena tierra de Canaã. Enquanto eu estou vivo. Mientras estoy vivo. Eu falei para o Senhor, mas nem de cadeira de roda vou, eu quero estar. Por favor, ni de silla de rueda quiero estar cuando tú vuelvas. Porque eu contava com a Amir para me ajudar, pero. Eu contava com Amir para que me ajude. Hoje eu que empurro o carrinho pero dele. Pero yo tengo que empujarle el carrito de Amir hoy. I'm sorry. Então eu pedi pro Senhor, Senhor. Eu pedi ao Senhor, Senhor. O arrebatamento aconteça enquanto eu tenho saúde. Que o arrebatamento passe mientras eu tenha saúde. Eu quero ser arrebatado, irmãos, trabalhando. Eu quero ser arrebatado trabalhando. No campo de batalha. En el campo de batalla. Vamos. Vamos. Aí, bom, onde eu queria chegar? Então, bueno, onde eu quero chegar? Versículo 9 de Ezequiel 47. Versículo 9 de Ezequiel 47. Ó Senhor Jesus. Ó Senhor Jesus. Versículo 8, vai. Versículo 8. Então me disse: estas águas saem para a região oriental e descem a campina e entram no mar morto. E me dijo. Cujas águas ficarão saudáveis. E me dijo: essas águas salem a la región del oriente y descenderán al Arabá y entrarán en el mar. Foi até o final, né? Y entradas en el mar recibirán sanidad las aguas. Esse mar é um mar morto. Ese mar es el mar muerto. Mar morto recebe as águas. Mar morto recebe as águas. E não saem. E não saem. Porque o mar morto fica muitos metros abaixo do nível do mar. El mar muerto está muy abajo del nivel del mar. Não tem como sair para o mar. No tiene como salir al mar para el océano. Então o mar morto é morto porque só recebe entonces, e não sai. El mar muerto es muerto porque solo recibe y no sale. Por quantos anos nós vivemos a vida da igreja como mar morto? Viviendo la vida de la iglesia como mar muerto. Ah, que palavra boa. Ai, que palavra buena. Irmão Dong vinha aqui duas vezes por ano, 39 anos. Hermano Dom vino acá dos veces al año, 39 años. Quanta palavra rica. Oh, quanta palavra de vida. E armazenando toda a riqueza da palavra. Armazenando toda la riqueza de la palabra. Mas não aplicava. Mas não dispensava. Não dispensava. Quedamos, nós ficamos como mar morto. Quedamos como mar morto.
Mas agora, mergulhando nesse rio, submergindo neste rio, até as águas do mar morto se tornam saudáveis. Las aguas del mar muerto se vuelven saludables. Muito, tem muitos que eram mar morto hoje estão saudáveis. Muchos que eran del mar muerto hoy están saludables. Estão pregando o evangelho. Están predicando el evangelio. Então, posso orar por você? Puedo orar por usted. Fazendo comportagem. Hace corpo. Amém. Versículo 9. Toda criatura vivente que vive em finchamos viverá por onde quer que passe este rio. E toda a alma vivente que nadare por donde quiera que entrar estos dois rios vivirá. E haverá muitíssimo peixe aonde chegarem estas águas, tornarão saudáveis as do mar. E tudo viverá por onde quer que passe este rio. E haverá muitíssimos peixes por haver entrado ali essas águas e receberão sanidade e viverá todo o que entrar neste rio. Onde eu quero chegar, eu vou direto para o versículo 12. Vou direto ao versículo 12. Junto ao rio. E junto ao rio. As ribanceiras de um lado e de outro. Em la ribera a uno y otro lado. Nascerá toda sorte de árvore. Crescerá toda classe de árvores. Que dá fruto para se comer. Frutales. Toda classe de árvores frutáveis. Não fenecerá sua folha, nem faltará o seu fruto. Suas hojas nunca cairão, nem faltará seu fruto. Nos seus meses produzirá novos frutos. A seu tempo madurará. Porque suas águas saem do santuário. Porque suas águas saem do santuário. O seu fruto servirá de alimento e a sua folha de remédio. E seu fruto será para comer e sua hoja para medicina. Irmãos, esse rio. Irmãos, este rio. Rio da graça. Rio da graça. Que saiu do livro de Efésios. Que sai do livro de Efésios. Está fluindo ao longo do rio do livro de Colossenses. Está fluindo ao largo do rio livro Colossenses. Irmãos. Produz muitos frutos. Produz muitos frutos. Quando tem um, quando sai um rio. Quando sai o rio, que é a continuação daquele rio que sai do jardim do Éden. Que é a continuação do rio que saía do jardim do Éden. E quando tem um fluído rio. E quando há fluir do rio, a árvore volta a ser oferecida ao homem. El árbol vuelve a ser ofrecida al hombre. A árvore da vida foi fechada. El árbol de la vida fue cerrada. Em Gênesis. Em Gênesis. Mas agora, pero irmãos, agora, quando vem o fluido rio, quando vem el fluir del río, vem também a árvore. Viene también el árbol. E essa árvore dá fruto. Dá fruto. Nos seus meses. Em seus meses. Todos os meses dá fruto. Todos os meses hay fruto. Onde eu quero chegar? Onde quero chegar? Irmãos, a obra cristã. La obra cristiana, la obra a obra cristiana, de Deus não é meramente uma obra cristã. Não é meramente uma obra cristiana. A obra de Deus. La obra de Dios. São os frutos que dão pelo fluir do rio. São os frutos que são dados por el fluir del río. Não é o quanto o homem faz para Deus. Não é quanto el hombre hace para Dios. Mas o quanto o homem é usado para o rio passar. O homem é usado para o rio passar. E próprio Deus realizar sua obra. E próprio Deus realizar sua obra. São seus frutos. São seus frutos. E também as folhas são para cura. E também suas hojas são para sanidade. Então quem está no rio produz fruto. Então quem está no rio produz frutos. Leva cura. Leva a sanidade. Apocalipse 22. Apocalipse 22. Ainda não entrei na mensagem. Aún no entré en el mensaje. Então me mostrou, versículo 1. Então me mostrou o rio da água da vida. Depois me mostrou um rio limpo de água de vida. Brilhante como cristal. Resplandeciente como cristal. Que sai do trono de Deus e do Cordeiro. Que salía del trono de Dios y del Cordero. O rio que saía de debaixo do templo em Ezequiel 47. O rio que salia abaixo do templo em Ezequiel 47 significa, irmãos, a
saía da casa de Deus. Significa que saía de la casa de Deus. Irmãos, na casa de Deus é onde está a escada. Hermanos, la casa de Dios es donde está la escalera. No sonho de Jacó. En el sueño de Jacob. Em Betel. En Betel. Lembra-se? Acuérdense. Quando Jacó acordou? Quando Jacob se despertou? Temível esse lugar. Dijo terrible este lugar. É a porta dos céus. Es la puerta del cielo. A casa de Deus. La casa de Dios. Aí, irmãos, quando chega em Apocalipse 22, então, na eternidade futura. Quando chega em Apocalipse 22, na eternidade futura. Esse rio sai do trono de Deus e do Cordeiro. Del trono de Deus e del Cordeiro. Cordeiro está totalmente no controle. Cordeiro está totalmente en el control. E entregou a autoridade para o Pai. E entregou a autoridade ao Padre. Então é o trono de Deus e do Cordeiro. É o trono de Deus e del Cordeiro. E o rio saía desse trono. E el río salía de ese trono. E no meio da sua praça, de uma de outra margem do rio, está a árvore da vida. E meio de la calle de la ciudad, a um outro lado do rio está el árbol de la vida. A árvore da vida foi restaurada para o homem pelo rio. A árvore de la vida foi restaurada para el río. Pero será para el hombre por el río. Poder entrar en el río. No, por el río. Por el río. Fue el árbol de la vida fue restaurado al hombre por medio del río. Eso. Oh, Señor Jesús. Árvore da vida que produz 12 frutos. El árbol de la vida que produce 12 frutos, dando o seu fruto de mês em mês, dando cada mês su fruto. Irmão, que é fruto aqui? Hermano, ¿qué es fruto acá? É a obra de Deus. Es la obra de Dios. É a vontade de Deus. Es la voluntad de Dios. Sendo feito, sendo hecha. É fruto. É fruto. Não é meramente a obra das suas mãos. Não é meramente a obra de suas manos. É o seu resultado do seu desfrute do rio da água. É o resultado de seu desfrute do rio. Desfrute da palavra profética. Desfrute da palavra profética. Da imersão na palavra. Da imersão na palavra. Você usa essa palavra. Você usa essa palavra. Obedece a palavra. Obedece a palavra. E você produz fruto. E você produz fruto. Essa é a obra. Essa é a obra. Que Deus quer fazer a obra hoje. E Deus queria fazer essa obra hoje. É esse fruto. É esse fruto. Amém? Amém. E as folhas da árvore são para a cura dos povos. E as hojas del árbol eram para a sanidade de las naciones. Na eternidade futura nós continuamos levando a cura. En la eternidad futura aún seguimos llevando la sanidad. Quem está mergulhado nesse rio, está no fluir do rio. Quien está mergulhado neste rio, en el fluir de este río. Produz fruto para Deus. Produce fruto para Dios. E leva cura para as nações. Y lleva sanidad a las naciones. Ó, oh, Senhor Jesus. Ó, oh, Senhor Jesus. Vamos para a mensagem. Vamos para ele mensagem. Vamos tentar ser rápido agora. Vamos tentar ser rápido agora. Colossenses 3. Colossenses 3. Eu falei até o versículo 12 na mensagem passada. Eu falei até o versículo 12 na mensagem passada. Revesti-vos, pois, como eleitos de Deus, santos e amados, de ternos afetos de misericórdia, de bondade, de humildade, de mansidão e de longanimidade. Vestíos, pois, como escogidos de Deus, santos e amados, de entranhável misericórdia, de benignidade, de humildade, de mansedumbre, de paciência. Ele usa o mesmo verbo revestir, o mesmo verbo do versículo 10. Ele usa o verbo revestir do mesmo verbo do versículo 10. E vos revestisteis do novo homem. E vos vestiste de novo homem. Então, irmãos, graças a Deus, nós irmãos, graças a Deus, nós hoje não estamos mais no velho homem. Nós hoje não estamos mais no velho homem. Nós fomos transferidos para o novo homem. Fuimos transferidos para el nuevo hombre. Falei várias vezes. Hablé que várias vezes. Velho homem refere-se velho o homem individual.
que esse viejo hombre é o homem individual. Cada um de nós vivíamos no nosso velho homem. Cada um de nós vivíamos em nosso viejo homem. Cada um por si. Cada um por sua conta. Mas agora, cremos em Jesus, quando cremos em Jesus, nós somos batizados para dentro de um só corpo. Nós fomos batizados para dentro de um só corpo. Então, o novo homem não é individual. Então, ser novo homem não é individual. O novo homem é coletivo. O novo homem é coletivo. Novo homem é a igreja. É a igreja. O novo homem é o corpo de Cristo. Cristo. Então, quando Deus nos tirou do velho homem, quando Deus nos sacou do velho homem e nos transferiu e nos colocou num corpo, e nos transferiu e nos pôs num corpo, nós somos um membro desse corpo. Nós somos um membro deste corpo. Somos um membro do novo homem. Somos um membro do novo homem. Então, a partir desse momento, irmãos, não vivamos mais pelo velho homem. A partir desse momento, não vivamos mais por meio de nosso viejo homem. Por velho homem, nós vivíamos egoístas. O viejo homem de uma forma egoísta. Vivia de uma maneira egoísta. Porque nós éramos individuais. Porque éramos individuais. Cada um para si. Cada um para si. Disputando lugar. Peleando por lugares. Não é? Não só é? Pensa em si mesmo. Só pensa em si mesmo. Egoísta. Egoísta. Mas agora nós somos colocados em um corpo. Fomos postos em um corpo. No novo homem. En el nuevo hombre. Nós estamos no meio de muitos outros membros. Então estamos en el medio de muchos otros miembros. Então nós perdemos esse conceito individual. Então perdimos el concepto individual. Nós vivemos agora para o corpo. Ahora vivimos para el cuerpo. Vivemos para o coletivo. Vivimos para el colectivo. Muitos ainda não trocaram esse chip. Muitos todavía não cambiaram el chip. Na igreja continua sendo egoísta. En la iglesia sigue siendo egoísta. Na igreja continua sendo para ele. En la iglesia sigue aún siendo para sí mismo. Quando alguém não trata bem ele, a igreja não tem amor. Cuando alguien no le trata bien es porque la iglesia no tiene amor. Quando alguma coisa acontece desfavorável, cuando pasa algo desfavorable, porque ele só pensa em si. Solo piensa en sí. Agora estamos no corpo. Ahora estamos en el cuerpo. Nós nos vestimos do novo homem. Nosotros nos vestimos del nuevo hombre. E quando nos vestimos do novo homem? E quando nos vestimos del nuevo hombre? Também aqui dentro mudou. También acá dentro. Splanquinum. Aí es el splanquinum. Nas nossas entranhas. En nuestras entrañas. Nos nossos sentimentos mais profundos. Y nos nuestros sentimientos más profundos. Algo trocou ou algo mudou? Algo cambiou, algo cambiou acá. O esplâncino de Cristo entrou aqui. De Cristo entrou acá. Não vivo mais pelo egoísmo do velho homem. Não vivo mais por el egoísmo del viejo hombre. Mas hoje vivo pelos ternos afetos de misericórdia. Pero hoy vivo por los ternos afectos de misericordia. Cheio de compaixão. Llenos de compasión. Como Cristo veio aqui na terra cheio de compaixão. Vino acá en la tierra lleno de compasión. Ele não olhou para si. Él no miró para sí. Ele olhou para as multidões. Él miró a la multitud. Hoje, irmãos, nós não devemos olhar para si. Hoy, hermano, no debemos mirar a sí mismo. Vamos olhar para o corpo. Vamos mirar hacia el cuerpo. Vamos olhar para fora. Mirar hacia afuera. O que é melhor para o corpo? ¿Qué es mejor para el cuerpo? Não é o que é melhor para mim. No es lo que es mejor para mí. Amém? Amém. Aí, irmãos, dentro de nós, entonces, hermano, dentro de nosotros, o Senhor mudou o nosso interior. El Señor cambió nuestro interior. Do egoísmo para compaixão. Para la compasión. Empatia. Empatia. Nós passamos a entender o que os outros passam. Passamos a entender o que está passando com outros. Compreender as dores do compreender outro. Compreender os dolores de outros. As dificuldades do outro. As dificuldades de outros. Por isso, irmãos. Por isso, hermanos. Se algum irmão entre nós ainda não consegue entender a imersão na palavra, entre nosotros no consigue entender la inmersión de la palabra, ainda não consegue entrar nesse novo ritmo, no consigue entrar en ese nuevo ritmo, não o critique, no lo critique, ajude com amor, ajude-o en amor, vamos abraçá-lo, vamos abraçar. Uma vez que ele prove isso, una vez que él pruebe eso, Ele nunca mais será o mesmo. Ele nunca mais será o mesmo.
Então, não critique nunca. Não critique nunca. Nunca diga para alguém você não está no mover. Nunca diga a alguém você não está no mover. Isso aí no passado aconteceu. Esse no passado passou isso. Vamos tirar isso da nossa boca. Vamos não tem. Vamos cambiar isso de nossa boca. Vamos ajudar uns aos outros. Vamos ajudar uns aos outros. Porque nosso coração, nossas entranhas hoje é cheio de compaixão. Porque nosso coração, nossas entranhas, é cheio de compaixão. Empatia. Empatia. De bondade. De bondade. De humildade. De humildade. De mansidão. De mansedumbre. De longanimidade. De longanimidade. Paciência. Paciência. Amém? Amém. Ó Senhor Jesus. Ó Senhor Jesus. No versículo 8, versículo 8, nos mostra o que tinha nas entranhas do velho homem. Nos mostra o que havia em las entranhas del viejo hombre. Nas entranhas do velho homem? Nas en las entranhas del viejo hombre. Versículo 8 diz: agora, porém, despojai-vos igualmente de tudo isso. Pero ahora dejad también vosotros todas esas cosas. Ira. Ira. Não tinha muito, nós tínhamos muito ira, muita teníamos ira. Mucho eso, ira. Indignação. Indignação. Indignação aqui é raiva. Indignação que é rabia. Fúria. Fúria. Maldade. Maldade. Maledicência. Palavras. Falar mal uns dos outros. Maledicência. Sim. Um homem gosta de falar do outro. El hombre le gusta hablar de otros. Não gosta? Não gosta? Não le gusta? Falar dos defeitos do outro. Hablar de los defectos de otro. Problema do outro. El problema del otro. Parece que quando ele fala dos problemas do outro. Parece que quando ele habla de los problemas. Ele está acima de toda suspeita. Ele está acima de qualquer sospecha. Ele fica perfeito. Ele é perfeito. Problemas são os outros. Problemas são os outros. Então nós, homem velho, homem gosta de. Então se o viejo homem le gusta. Falar mal. Hablar mal. Crítica. Crítica. Vamos parar com isso. Vamos parar com isso. Agora temos as entranhas do novo homem. Agora temos as entranhas do novo homem. Linguagem obscena do vosso falar. Malícia. Não, último. Palavras desonestas de vuestra boca. Essa palavra desonesta é palavra feia. Palavra feia. Essa palavra é palavra feia. Em português, palavrão. É. Carabato. Palavra obscena. Palavra obscena, sim. Não é? Porque o mundo hoje cada vez mais isso é livre, não? Porque o mundo hoje cada vez mais é livre. Hasta o ninho aprende a falar. Até as crianças aprendem a falar. Pero em la iglesia. Entre nós outro é novo homem. Opa. No novo homem. No novo homem. Nós precisamos, irmãos, cortar essa linguagem da nossa boca. Necessitamos cortar este lenguaje de nossa boca. Só palavras saudáveis. Solo palavras saludáveis. E não mintais uns com os outros. Não mintais los unos a los otros. Porque, irmãos, no velho homem nós ainda estávamos na mentira. Porque no viejo hombre todavía estábamos en la mentira. Não vivíamos na verdade. No vivíamos en la verdad. E agora estamos na verdade. Y ahora estamos en la verdad. No novo homem. En el nuevo hombre. Não faz sentido mais mentir um para o outro. No hace más sentido mentir uno al otro. Vamos falar a verdade um para o outro. Vamos a hablar la verdad uno a otro. Ó Senhor Jesus. Ó Senhor Jesus. Aqui está, né? Versículo 13. Versículo 13. Suportai-vos uns aos outros. Suportando-os uns a outros. Perdoai-vos mutuamente caso alguém tenha motivo de queixa contra outrem. E perdonando-os uns a outros se alguno tuviera queja contra outro. Assim como o Senhor vos perdoou, assim também perdoai vós. De la maneira que Cristo os perdonou, assim também haced vosotros. Suportai-vos uns aos outros. Suportai-os uns a outros. É sustentar um ao outro. É sostener um ao outro. Ajudar um ao outro. Ajudar a um ao outro. Nós
não somos mais egoístas. Nós não somos mais egoístas. Não estamos mais no velho homem. Não estamos mais no velho homem. Nós estamos no novo homem. Estamos no novo homem. Assim como nenhum membro do meu corpo. Assim como nenhum membro de meu corpo. Ele se preocupa só consigo. Se preocupa solo consigo, consigo todos mesmo. Os membros do meu corpo. Todos os membros de meu corpo. Se preocupam com o bem-estar do corpo. Se preocupam com o bem-estar do corpo. Então uns preocupam-se com outros. Então uns se preocupam com outros. Quando tem uma ferida em algum lugar. Quando há uma ferida em algum lugar do corpo. Todo o corpo sente. Todo o corpo sente. E vai ajudar. E vai ajudar. Então não é cada um para si. Então se não é cada um para si mesmo. Um suporta outro. Uno soporta el otro. Mas acontece. Pero lo que pasa. Pela convivência. Por la convivencia. Ainda temos uma parcela do velho homem. Aún tenemos una parcela del viejo hombre. Nós podemos ofender um ao outro. Aún podemos ofender uno a otro. E essas ofensas, irmãos, vão acontecer. E essas ofensas aún van suceder. Mas se cada ofensa não é perdoada. Pero si cada una de las ofensas no son perdonadas. Nós vamos acumulando problemas e mais problemas. Acumulando problemas y más problemas. Um dia. Um vai dia. Implodir o novo homem. Eso se va a explotar el, ese viejo hombre. Entendem? Entiende? Então hoje precisamos aprender a perdoar. Então hoje necessitamos aprender a perdonar. Vamos perdoar. Vamos perdonar. Às vezes. A veces. O mais forte. El más fuerte. Mais suprido pela graça de Deus. Más suplido por la gracia de Dios. É o primeiro a pedir perdão. Es el primero a pedir perdón. Você vai falar, não, eu não vou pedir perdão, eu não errei. Você vai dizer, não, eu não vou pedir perdão. O quê? Não, ele que tem que pedir perdão para mim. Não, ele que tem que pedir perdão. Aí tá bom, até você morrer, bueno, não vai se resolver isso. Hasta que você muera, não vai resolver isso. Não é melhor hoje um se humilhar? Não é melhor hoje que um se humilhe? Perdona-me. Oh, perdona-me. Perdoa-me. Perdona-me. Não é melhor? Não é melhor? Porque enquanto não vem o perdão, porque mientras no viene el perdón, acumula-se mágoas. Acumula amargura. Acumula amargura. Acumula ressentimentos. Acumula ressentimentos. E cria uma raiz, y va creando raíces. Que contamina muitos outros. Que contamina muchos otros. E você é escravo da sua, do seu não perdão. E você termina como escravo de seu não perdonar. Vamos libertar-nos. Vamos libertar-nos. Vamos pedir perdão. Vamos pedir perdão. Vamos perdoar. Vamos perdonar. Vamos resolver. Vamos resolver. Não deixe isso mais. Não deixe isso mais. Perdurar mais tempo. Não deixe que isso perdure mais tempo. Para o bem do corpo. Para o bem do corpo. Para o bem do novo homem. Para o bem do novo homem. Tudo isso na verdade, irmãos. Todo isso na verdade, irmãos. É para Deus tecer um tecido de amor entre nós. Tecer um tecido de amor entre nós. Para realmente ajustar-nos. Para realmente ajustar-nos. Firmemente. Firmemente. Não pode ter, irmãos, uma ofensa não perdoada aqui. Não pode haver acá uma ofensa não perdonada acá. Aí não se ajusta. Então você não vai ajustar. Então vamos limpar. Então vamos limpar. Hoje mesmo. Hoje mesmo. Vamos já limpar. Vamos já limpar. Tirar todos esses obstáculos. Sacar todos esses obstáculos. Para Deus nos ajustar bem em amor. Nos ajuste bem em amor. Porque Cristo nos amou. Cristo nos amou. Ele nos perdoou. Ele nos perdonou. Ele não nunca nos ofendeu. Ele nunca nos ofendeu. E ele nos perdoou. E ele nos perdonou. Por que nós não podemos perdoar outro? Porque não podemos perdonar a outro. Porque hoje nós temos o esplânquino de Cristo. Porque hoje temos o esplânquino de Cristo. Não é pela nossa capacidade. Não é por nossa capacidade. É pela capacidade de Cristo dentro de nós. É por a capacidade de Cristo dentro de nós. Quando fazemos imersão na palavra. Quando fazemos a imersão na palavra. Nos enchemos de Cristo. Nos llenamos de Cristo. Nos enchemos do amor de Cristo. Nos llenamos del amor de Cristo. Somos capazes de perdoar. Somos capazes de perdonar. Amém. Amém. Acima de tudo isso, versículo 14.
sobre todas essas coisas. Essa palavra acima de tudo isso, sobre todas essas coisas, em grego significa vestir acima de tudo. Vestios, mais que tudo. Quer dizer, você já vestiu do novo homem. Ou seja, você já se vestiu do novo homem. Você já se vestiu de esplanquinon. Você já se vestiu de esplanquinon. E agora, acima de tudo isso. E agora, mais de tudo isso. Vestir. Vestios. O quê? O quê? Amor. Vestido de amor. Amém. Vestir de amor. Vestios de amor. E aqui disse. Opa, estou falando em espanhol. Acima de tudo isso, porém, esteja o amor, que é o vínculo da perfeição. Sobre todas essas coisas, vestido de amor, que é o vínculo perfeito. Eu gostei de uma versão. A mim me gostou uma versão. Gostei de uma versão. Bom, primeiro vou ler a versão. Vou ler essa versão em português, King James atualizada. Em português, King James atualizada. Acima de tudo, no entanto. Acima de tudo, traduz igual, né? Mais allá de tudo. Revestivos do amor. Vestidos del amor. Que é o elo. Que es el elo. Da perfeição. De la perfección. Tá? E tem uma versão. Em português. Há uma versão em português. Bíblia Judaica Completa. Bíblia Judaica Completa. Eu gostei dessa tradução. Me gustou essa tradução. Ele diz assim. Disse assim. Acima de tudo isso. Mas allá de todo isso. Porém. Entretanto. Revistam-se de amor. Revistam-se de amor. Revestidos de amor. Que une. Que todas une. As coisas. Com perfeição. Que une todas as coisas com perfeição. O amor é o único elemento. El amor es el único elemento. Que tem a capacidade de nos unir. Que tiene la capacidad de unirnos. Com perfeição. Com perfeição. Não há segundo elemento nesse universo capaz de nos unir. Não há segundo elemento nesse universo capaz de unir-nos. Nos ajustar. De ajustar-nos. Nos vincular. Nos vincular. Nos conectar. Nos conectar. Senão o amor. Senão o amor. Por isso esse tecido de amor. Por isso este tecido de amor. Senhor Jesus. Senhor Jesus. Senhor Jesus. Senhor Jesus. Não sei o que fazer. O tempo já está correndo. Eu vou correr um pouco depois. Não sei o que fazer, o tempo está correndo, mas depois. Se há tempo, eu volto para o que eu deixei de falar agora. Mas... Se há tempo, volto para o que estava mas falando. Mas se não agora. Há, vamos seguir. Mas se não tem, vamos seguir. Irmãos, o vínculo. Irmãos, o vínculo. Em grego é sudesmos. Em grego sundesmos significa aquele que une, que ata. Significa el que une, el que ata. E a perfeição é teiotes. E la perfección es teiotes. É o estado perfeito. Es el estado perfecto. Então aí você pode ver essa palavra perfeição em 1 de Coríntios 13. Então aí você pode ver essa palavra em 1 de Coríntios 13. 13. 1 de Coríntios 13. Versículo 10. Versículo 10. Fala. Habla. Quando, porém, vier o perfeito. Mas quando venga lo perfeito. Então, o que é em parte será aniquilado. Entonces, lo que es en parte se acabará. Hoje, oi, nós ainda não vemos o Senhor face a face. Nosotros no vemos el Señor cara a cara. Nós hoje vivemos pela fé. Nosotros hoy vivimos por la fe. Não é? Não é? Pelo Espírito. Por el Espírito. Nós conseguimos ter contato com Deus. Nosotros logramos tener contacto con Dios. Então, ainda vivemos em parte. Então, se aún vivimos
em parte. Quando o Senhor voltar, pero cuando el Señor venga, nós veremos como realmente será. Lo veremos realmente como será. Mas hoje é em parte. Pero hoy es en parte. Hoje precisamos da fé. Hoy necesitamos la fe. Precisamos da fé como uma janela. Necesitamos la fe como una ventana. A fé é uma janela. La fe es una ventana. Para você ter acesso das coisas perfeitas. Para que usted tenga acceso a las cosas perfectas. Onde Deus está? Donde Dios está. No céu. En el cielo. As coisas espirituais e as coisas celestiais. Las cosas espirituales celestiales. Que Deus derrama como rio da graça. Que Dios derrama como el río de la gracia. Vem por essa janela da fé. Viene por esa ventana de la fe. E você hoje desfruta. Y usted hoy disfruta. Entende? Entiende? Por isso, irmãos, por essa janela e por eso, hermano, por essa ventana de la fe. Nós temos a palavra profética. Nosotros tenemos la palabra profética. Disfrutamos la palabra profética. Disfrutamos la palabra profética. Fazemos uma imersão na palavra profética. Hacemos inmersión en la palabra profética. Deus está fluindo toda a realidade de Deus para nós. Deus está fluyendo toda la realidad de Dios a nosotros. Através dessa janela. A través de esa ventana. Versículo 12 fala assim. Versículo 12 diz porque assim, agora vemos como em espelho. Ahora vemos por espejo. Essa palavra espelho. Essa palavra espejo pode ser traduzida também por janela. Pode ser traduzida também por ventana. Hoje nós vivemos pela janela da fé. Hoy vivimos por la ventana de la fe. Todas as coisas de Deus, da área espiritual, todas da área celestial. Todas as coisas de Deus, da área espiritual, la área celestial. Eu tenho acesso pela janela da fé. Eu tenho acesso por essa ventana de la entende? Fe. Então, entende? Então, agora eu vejo como por espelho. Agora vemos por espejo. Obscuramente. Oscuramente. Ainda não enxergo realmente como é. Aún no veo como realmente. Então veremos face a face. Mas entonces veremos cara a cara. Quando o Senhor voltar. Quando el Señor venga. Os vencedores experimentarão isso primeiro. Los vencedores van a probar eso primero. E depois no novo céu, nova terra, nova Jerusalém. E depois novo céu, nova terra, nova Jerusalém. Todos os santos experimentarão isso. Todos os santos experimentarão isso. Nós estaremos vendo face a face. Estaremos vendo cara a cara. Então aí não precisaremos mais da janela então, da fé. Aí já não necessitamos mais da ventana da fé. Assim não precisaremos mais da palavra profética. Assim não necessitaremos mais da palavra profética. Mas hoje precisamos. Pero hoy necesitamos. Hoje é através da palavra profética pela janela da fé hoje, é que recebemos profética por la ventana tudo de que la vem fé, de Deus. Que recebemos todo o que vem de Deus. E tudo que vem de Deus, esses anos todos, todos Deus que viene de Dios, fluindo o rio da graça. Fluyendo este rio de la gracia. É para fazer o quê? É para ser quê? Entre nós. Entre nosotros. Isso. Isso. Por quê? Isso, por quê? Versículo 13. Versículo 13. Agora, pois, e agora permanece. Permanece a fé, a esperança e o amor. Agora permanece a fé, a esperança e o amor. Mas quando chegar aquele dia? Pero cuando llega aquel día, não haverá mais necessidade da fé? Não é necessário mais la fé. Porque a fé foi é útil para nós hoje como uma janela. Porque la fé hoy es útil como una ventana. Para termos acesso a Deus. Para tener acceso a Dios. Para receber pela palavra profética o fluido do rio da graça. Para receber pela palavra profética o rio da graça. E principalmente, irmão, trazer o amor de Deus. E principalmente trazer o amor de Deus. Mas quando chegar naquele dia, eu não preciso mais da fé. Eu não necessito mais da fé. E hoje eu preciso da esperança. E hoje eu necessito da esperança. Irmãos, a esperança, irmão, de eu de ser arrebatado. É a esperança de ser arrebatado. De participar da manifestação do reino dos céus. De participar da manifestação do reino dos céus. De reinar com Cristo durante mil anos. De reinar com Cristo por mil anos. Irmãos, é que me dá força. Isso é o que me dá força. Me dá energia. Me dá energia. Me dá motivação. Me dá motivação. Para viver cada dia. Para viver cada dia. Para viajar até o Chile. Para viajar até Chile. Para encorajar você. Para animar a ustedes. É a esperança. É a esperança. Mas quando chegar naquele dia. Pero cuando llegue aquel día. A fé não será mais necessária. La fe ya no será más necesaria. A esperança não será necessária porque já teremos passado por tudo isso. La esperanza ya no será necesaria porque ya habremos pasado por todo eso. Que vai sobrar? Que va a quedar?
E tudo que toda a obra de Deus. Em toda a obra de Deus. Vai sobrar o quê? Que vai quedar? Porém o amor des, a maior desses é o amor. Pero el mayor de ellos es el amor. Então, irmão, o que que Deus está fazendo hoje? Então, irmão, o que Deus está fazendo hoje? Parece muitas obras cristãs. Parece muitas obras cristianas. Pregar evangelho. Predicar evangelho. Edificação. Edificação. Muito serviço. Muito serviço. Na verdade, Deus, se você olhar com os olhos espirituais, mira com os olhos espirituais, Deus está tecendo um tecido de amor. Deus está tecendo este tecido de amor. Mas não sem você. Pero no sin tú. Com a sua participação. Con su participación. Mas não com a sua matéria-prima. No con tu materia prima. Não com a sua capacidade. No con su capacidad. Não com o seu conhecimento. No con su conocimiento. Com única matéria-prima. La única materia prima. O amor de Deus. Es el amor de Dios. Mas o amor de Deus vem pela palavra. Pero el amor de Dios viene por la palabra. Porque o amor de Deus é abstrato. Porque el amor de Dios es abstrato. O amor vem por um veículo. El amor viene por un vehículo. Esse veículo é a palavra. Ese vehículo es la palabra. É por isso, irmão, que nós hoje devemos ter amor reverente à palavra. Hoy debemos tener amor reverente a la palabra. Ame a palavra. Ame la palabra. Imerge na palavra. Sumerge na palavra. Por isso, irmão, não só amamos a palavra, nós fazemos a imersão por na isso, palavra. Por isso, irmão, não só amamos a palavra, mas também sumergimos na palavra. Os adolescentes estão fazendo transcrição das los mensagens. Os adolescentes fazem transcrição dos mensagens. Quando eu era estudante. Quando eu era estudante. Eu gostava muito de anotar as aulas. A mim me gostava muito tomar nota em las classes. Embora eu tinha livros didáticos, aunque yo tenga los libros didácticos, mas tudo que o professor falava nas aulas, el maestro hablaba en la clase, eu escrevia no caderno. Yo tomaba notas en el cuaderno. Porque quando eu anoto, eu aprendo duas vezes. Porque cuando yo anoto, aprendo dos veces. Nossos adolescentes estão fazendo isso. Nuestros adolescentes están haciendo eso. Vocês sabiam que o irmão André Dong? Vocês sabiam que o irmão Andrés Dong? Com toda a dificuldade que ele tem na mão. Com toda a dificuldade que tem na mão. Ele faz transcrição todas as mensagens? Todos os mensagens. Você sabia disso? Você sabia isso? Você consegue anotar durante ouvir uma mensagem uma vez, você anota? Não você consegue escutar e tomar nota? Em uma hora e meia você anota. É uma hora e meia tomando nota. Ele leva 2-3 dias para. Ele leva 2 a 3 dias fazendo isso. Mas ele faz. Pero él lo hace. Para entrar. Para entrar. Para aprofundar. Para profundizar. Para assimilar. Para assimilar. Irmãos. Hermanos. Isso é maravilhoso. Isso é maravilhoso. A palavra de Deus não está mais passando de uma maneira superficial por nós. A palavra de Deus já não está passando mais de uma maneira superficial entre nós. Havia um tempo que, né, os irmãos diziam, mas que conferência maravilhosa. Houve um tempo que o irmão dizia, ai, que conferência maravilhosa. Oh, nunca vou esquecer essa conferência maravilhosa. Nunca mais vou olvidar esta conferência maravilhosa. Eu perguntava para ele, então, o que foi falado nessa conferência? Aí perguntava, que falou na conferência? Ah, muita coisa. Tudo muito bom. Muito bom. Mas não consegue falar. Pero não consegue falar. Agora pergunta para um adolescente que fez a imersão. Agora pergunta a um adolescente que hizo la inmersión. Fez a transcrição. Hizo la transcripción. Que você ganhou na mensagem? Que ganhou en el mensaje? Esses adolescentes, irmãos, estão tirando melhores notas na escola. Esos adolescentes están sacando mejores notas en su escuela. Porque a imersão na palavra. Porque la inmersión en la palabra está ajudando a abrir a cabeça deles. Está ajudando a abrir su cabeza. A maior dificuldade dos adolescentes modernos. A maior dificuldade de los adolescentes modernos é interpretação de textos. É interpretação de texto. Lê, não entende. Lê, pero não entende nada. Mas graças a Deus, nossos adolescentes. Graças ao Senhor, nossos adolescentes. São diferentes. São diferentes. Eles fazem imersão. Eles fazem imersão. Entendem? Entendem. E aplicam. E aplicam. Na rua para ajudar outras pessoas. Na calle para ajudar a outra pessoa. Por isso na escola estão tirando melhores notas. Por isso na escola estão sacando melhores notas. E fazem comportagem. E fazem comportagem. Ó Senhor Jesus. Ó Senhor Jesus. O que eu faço? Que água? Vamos terminar com paz.
Vamos terminar com paz. Não tenho tempo de falar tudo, mas vamos lá. Não tenho tempo de falar tudo, mas vamos allá. Versículo 15. Seja a paz de Cristo o árbitro em vosso coração. Capítulo qualquer, Pedro? Colossenses 3. 3? 3, 15. 15. E a paz de Deus governe em vuestros corações. Irmãos, a paz. La é paz. O resultado final. Esse é o resultado final do governo de Cristo. Do governo de Cristo. Quando há um reino. Quando há um reino. Quando tudo se submete, todo se submete ao governo do rio, do reino. Ao governo do reino. A paz. Há paz. Romanos 14 não fala assim? Romano 14 habla isso. Como não? Fala Romanos 14? Como habla Romanos 14? O reino de Deus. O reino de Deus. Não é. Não é. Comida nem bebida. Comida nem bebida. Mas. Mas. Justiça. Justiça. Paz. Paz e alegria. Gozo. No Espírito Santo. No Espírito Santo. Então, quando há governo de Cristo. Então, quando há governo de Cristo. Quando o reino de Deus. Quando o reino de Deus. Traz a sua realidade na igreja. Traz essa realidade na igreja. Irmãos, a igreja tem o quê? A igreja tem o quê? Justiça. Justiça. Paz. Paz. E alegria. E gozo. Por que que os irmãos estão felizes? Porque muitos estão felizes, meu irmão. Agora. Agora. Porque a justiça. Porque a justiça. A paz. La paz. E alegria. E el gozo. Quando nós nos perdoamos mutuamente. Quando perdonamos uno mutuamente. Quando suportamos uns aos quando outros. Quando suportamos unos a los otros. Quando os usamos de compaixão como uns para com os outros. Como usamos de compaixão uno para com los otros. Nós somos membros uns aos somos outros. Somos membros uns de los otros. E quem vai imperar entre nós, irmãos, é a paz. Entonces lo que va a imperar entre nosotros es la e paz. E a paz vai ser árbitro em nosso coração. E la paz va a ser el árbitro en nuestro corazón. Vai nos dizer por va onde andar. Por dónde andar. Onde não há paz? Donde no hay paz. Cristo não aprova. Cristo não aprova. Não há governo de Cristo. Não há governo de Cristo. Então eu não vou para lá. Entonces no voy para allá. Entenderam? Entenderam? Então por quê? Entonces por quê? A qual também fosse chamados em um só corpo. 15. Colossenses 3:15. O homem está mais perdido que tiroteio. Aqui. Cego em tiroteio. Aqui. Asimismo fuistes chamados em um solo corpo e sed agradecidos. Fomos chamados em um só corpo. Fuimos chamados em um solo corpo. Somos um corpo. Somos um corpo. A paz quando tem, irmãos, quando a paz quando tem? Quando nós os membros vivemos essa vida do novo homem. Quando nós outros esses membros vivimos a vida desse novo homem. Amando uns aos outros. Amando uns aos outros. Tendo a visão de que nós somos um só corpo. Temos a visão de que somos um não só corpo. Não somos individualistas. Não somos individualistas. Cada um pensando para si, não. Cada um pensando em si, não. E sede agradecidos. E ser agradecidos. Irmãos, agradecimento. Agradecimento. É principalmente quando você reconhecer. É principalmente quando você reconhece. Que você hoje tenha tranquilidade. Que você agora tenha a tranquilidade. E segurança. E segurança. Porque você é um membro no corpo de Cristo. Porque é um membro do corpo de Cristo. Você está debaixo do comando da cabeça. Debaixo do comando da cabeça. Aí a paz vem. Então aí a paz vem. Ó Senhor Jesus. Ó Senhor Jesus. Então a paz indica governo de Cristo. Então a paz indica governo de Cristo. Portanto, no relacionamento entre os membros do corpo. Por lo tanto, en el relacionamiento de los miembros del cuerpo. Devemos ter a sensibilidade. Devemos tener la sensibilidad. De quando não houver paz entre nós. Cuando no hubiera paz entre nosotros. Precisamos voltar imediatamente para o encabeçamento de Cristo. Imediatamente ao encabeçamento de Cristo. Quando nós vivemos na nossa natureza terrena. Quando vivimos em nossa natureza terrenal. Podem surgir conflitos e sentimentos. Podem surgir conflitos e sentimentos. Ou de motivações em nosso coração. Ou motivações em nosso coração. É hora de voltarmos ao governo de Cristo. É hora de volver ao governo de Cristo. Ele vai restaurar a paz. Que vai restaurar a paz. Eu vou terminar com o versículo 16. Vou terminar com o versículo 16. Habite ricamente em vós a palavra de Cristo. La palabra de Cristo more en abundância em vosotros. Instruí-vos e aconselhai-vos mutuamente em toda sabedoria. Enseñando-os e
exortando-os uns a outros em toda sabedoria. Louvando a Deus com salmos e hinos e cânticos espirituais com gratidão em vosso coração. Cantando com graça em vossos corações ao Senhor com salmos e hinos e cânticos espirituais. Esse versículo, essa porção é uma porção irmã. É uma porção irmã da porção de Efésios 5. Da porção de Efésios 5. Começa o versículo 18, fala: não vos embriagueis com vinho, mas enchei-vos do Espírito. Que diz: não os embriagueis com vinho, pero llenado del Espírito. Falando entre vós. Com salmos, hinos e cânticos espirituais. Aí que veio a imersão na palavra. Aí que vino la inmersión en la palabra. Nós aprendemos como podemos nos encher do Espírito. Nosotros aprendimos cómo podemos llenarnos del Espíritu. É falando entre nós. Es hablando entre nosotros. E falando entre nós, irmãos. E hablando entre nosotros, hermanos. É a prática da imersão. Es la práctica de la inmersión. Nós não deixamos a palavra passar. Não deixamos que a palavra passe. Superficialmente. De maneira superficial. Então nós falamos uns com os outros. Entonces hablamos uno con los otros. Fazemos a imersão. Hacemos la inmersión. Essa palavra começa a ser assimilada em nós. E aqui no versículo 16 de Colossenses 3, é a mesma coisa. É a mesma coisa. Ali é a palavra. Ali é a palavra. Mas aqui é habite ricamente em vós a palavra de Cristo. Aqui é habite ricamente a palavra de Cristo. Ali é para encher-se do Espírito em Efésios 5. Em Efésios 5 para llenarse del Espírito. E aqui é para habitar ricamente. E aqui é para habitar ricamente a palavra de Cristo. La palabra de Cristo. Irmãos, é a mesma coisa. Irmão, é a mesma coisa. Como a palavra de Cristo quando fazemos imersão na palavra. La palabra de Cristo quando hacemos imersão na palavra. Com a palavra, irmãos, nós ensinamos e admoestamos uns aos outros. Com a palavra ensinamos e amonestamos uns a outros. Quando fazemos a imersão na palavra, a palavra nos ilumina. Quando hacemos imersão na palavra, a palavra nos ilumina. A palavra nos ensina. A palavra nos ensina. A palavra nos dá advertências. A palavra nos dá advertências. Não é verdade? Não é verdade? Então aqui fala: habite ricamente em vós a palavra de Cristo. Então se acá dice: habite a palavra de Cristo mora em abundância em vós. Instruí-vos e aconselhar-vos mutuamente em toda sabedoria. Ensinando-os e exortando-os uns a outros em toda sabedoria. Aqui também. Acá também. Algumas versões preferem. Fala primeiro com salmos e hinos e cânticos espirituais e depois fala louvando a Deus. Prefere dizer salmo, hino e cânticos espirituais, depois falar alabando a Deus. O que quer dizer isso? Que quer dizer isso? Quer dizer que naquele tempo. Quer dizer que naquele tempo. Eles não tinham a Bíblia na mão. Eles não tinham a Bíblia na mão. E muito menos. E muito menos. A imersão na palavra. A imersão na palavra. E hoje, nós temos a Bíblia na mão. Temos a Bíblia na mão. Hoje nós temos com a tecnologia avançada. Hoje temos com a tecnologia avançada. Essa mesma palavra que estou falando agora. Essa mesma palavra que estou falando agora. Amanhã já tem todas as notas. Amanhã já tem todas as notas. E também a imersão na palavra pronta. E a imersão na palavra lista. Irmão, nós estamos em um momento único. Irmão, estamos em um momento único. As igrejas de toda a terra vão ter acesso a isso. As igrejas em toda a terra vão ter acesso a isso. E vão praticar a mesma coisa em todo o globo terrestre. E vão praticar a mesma coisa em todo o globo terrestre. Isso vai abalar as portas do inferno. Isso vai abalar as portas do inferno. Fazer o exército de Deus avançar. Fazer com que o exército de Deus avançar. Mas qual é o nosso conteúdo? Pero qual é nuestro contenido? É a palavra. É a palavra. É o Espírito. Esse é o Espírito. Amém? Amém. Então vamos fazer a palavra habitar, morar então, ricamente em nós. A palavra morar, habitar ricamente em abundantemente em nós. Abundantemente em nós. Não seja uma pessoa sem conteúdo. Não seja uma pessoa sem conteúdo. Que foi falado nessa conferência? Que foi dito nessa conferência? Não, muito boa, muito boa. Ah, muito boa, muito boa, muito boa. Mas me fala um pouquinho. Pero háblame um pouquinho. Ah, você vai ouvir mensagem. Ah, você vai escutar depois. Eu não sei falar. Eu não sei falar.
Nós precisamos, irmãos, fazer a palavra habitar em nós. Necessitamos fazer a palavra habitar em nós. Habitar abundantemente em nós. Habitar abundantemente em nós. Antes de você fazer imersão na palavra. Antes de você fazer imersão na palavra. A palavra não morava no seu coração. A palavra não morava em nós. Mas com a imersão. Pero con la inmersión. A palavra passa a morar em você. A palavra passa a morar em nós. E quando mora em você. E quando mora em ustedes. Vire constitui você. Ela constitui vocês. Aí vai tecendo um tecido de amor. Vai tecendo o tecido de amor. Porque a palavra traz Deus. Porque a palavra traz Deus. Que é amor. Que é amor. O produto final, o fruto final que Deus quer ganhar. O produto final que Deus quer ganhar. É o amor. Esse é o amor. Mas esse amor é tecido com a sua participação. Pero esse amor é tecido com sua participação. Você recebendo a palavra. Você recebendo a palavra. Você obedecendo a palavra. Você obedecendo a palavra. Pregando o evangelho. Predicando o evangelho. Cuidando das pessoas. Cuidando das pessoas. Servindo junto com os irmãos. Servindo junto com os irmãos. Você está tecendo esse tecido de amor. Você está tecendo este tecido de amor. Esse é o resultado final que vai ficar. Esse é o resultado que dá. Sempre. Quedar para todo el siempre. É isso que Deus faz, está fazendo entre nós. É isso que Deus está fazendo. Por isso, irmãos, por isso, irmãos, o amor, el amor é o único elemento. Es el único elemento que é capaz de nos unir. Que es capaz de unirnos. Com perfeição. Com perfeição. Nos ajustar. Nos ajustar. Nos vincular. Nos vincular. Nos conectar. Nos conectar. Bem compactados. Bien compactados. Bem ajustados. Bien ajustados. Vai resultar. Vai resultar. Essa vontade de Deus feita. Essa vontade de Deus hecha. Aqui na terra. Acá en la tierra. Eu vou voltar a dizer a palavra subsistir que eu falei ontem. Vou volver a dizer a palavra em, subsistir que hablei ayer. Em Colossenses 1:17. Colossenses 1:17. Nele tudo subsiste. En él todo subsiste. Em Cristo. En Cristo. Ele Cristo une, Cristo une a todos, a todos em um todo, em um solo todo. E Cristo aqui é igual amor. E Cristo acá é igual amor. Amor em Cristo, amor em Cristo é capaz, é capaz de unir todos nós, unir todos, a todos nós em uma só entidade. É uma só entidade. Entidade orgânica com Deus. Entidade orgânica com Deus. Nós estaremos para sempre entrelaçados entre nós nosotros e com Deus. Nós estaremos sempre entrelaçados entre nós e Deus. E Deus, quando surgir a Nova Jerusalém. Deus, quando surge a Nova Jerusalém. Não será mais somente Deus. Não será somente Deus. É o tabernáculo de Deus com os homens. Tabernáculo de Deus com os homens. Deus será o seu Deus. Deus será seu Deus. E eles serão seu povo. E ele será seu povo. E ele. E ele. E ele, Deus com eles. E Deus com ele. Será o seu Deus. Será seu Deus. Não sei se vocês entenderam. Não sei se vocês entenderam. Deus será chamado. Deus será chamado. De Deus com os homens. De Deus com os homens. Deus nunca chamado, mais Deus estará sozinho. Nunca mais estará solo. Deus está vinculado ao homem. Deus está vinculado ao homem. E estará vinculado para todo sempre. E estará vinculado para todo ele sempre. Deus com os homens. Deus com os homens. Emmanuel. Emmanuel. Jesus é o Senhor. Jesus é o Senhor. Amém.